Pronto. Você não sabia que tinha vida? Sabia, mas eu não sabia a hora. Não, eu vou começar uma aula agora. Vocês estão ouvindo? Sim. Show. Agora foi. Olha só, eu vou tentar fazer um esquema aqui, vamos ver se eu consigo mandar um arquivo para vocês. Aí vem o burrinho. Alguém sabe aqui onde envia o arquivo? Alguém? Deve ser em compartilhar, não? É, depois eu mando aqui para vocês. Pessoal, vê se vocês conseguem visualizar, que a gente faz junto. Vocês estão conseguindo ver isso? Sim. Azul. Então, peguem aí uma folha. Peguem uma folha, todo mundo. Nós estamos em quanto na sala? Três? Só três na sala? Novo. Não, 19. Vamos lá, está todo mundo olhando o exercício? Pessoal? Sim. Sim. Vamos fazer todo mundo junto, tá? Vocês estão no chat, eu estou falando, a maioria está no chat. O heredograma a seguir mostra uma família cujos indivíduos indicados em vermelho são afetados por um distúrbio bioquímico. Aí vocês estão entendendo que o vermelho, na verdade, são esses peixinhos aqui, né? Causado pela inatividade de uma enzima. Indique-se o gene que codifica essa enzima, que está localizado em um dos cromossomos autossômicos, é dominante ou é recessivo? Justifique sua resposta. Alguém saberia, olhando esse heredograma, me dizer, só olhando esse esquema aqui, como que eu sei se ele é dominante ou recessivo? Sim, Anthony, é para responder. De preferência no áudio, né? Recessivo.
Alguém consegue me explicar como que eu sei que ele é recessivo? Lúcia e Paulo, eu vou precisar que toda vez que eu bato um heredograma para vocês, numa atividade, vocês olhem isso aqui. Ó. Essa é a situação padrão que eu preciso que vocês olhem no heredograma. Que situação padrão é essa? Vocês conseguem ver que Lúcia e Paulo, os dois pais, não são achurados, não são pintadinhos? Ó. E tiveram o filho ali, esse pintadinho? Eu costumo dizer pais iguais, filho diferente. Essa situação aqui, ó, que eu preciso. Quando essa situação do pai e da mãe terem um filho afetado, aparecendo no heredograma, geneticamente, a única chance disso acontecer é se os pais forem heterozigóticos e o filho for recessivo. Como o achurado é o filho, o pintado é o filho, significa que a característica é recessiva. Dúvidas aí sobre isso? Edinho, seu áudio está travando um pouco. Tem como você repetir, por favor? O que vocês têm que olhar é quando você tem pai e mãe, no caso aqui, Lúcia e Paulo, diferentes do filho, Alice. O que é igual e o que é diferente? Lúcia e Paulo, eles não têm a característica, são branquinhos. A Alice é pintadinha. É isso que você vai ter que olhar no heredograma. Pais iguais, filho diferente. Quando isso acontecer, os pais são azão azinho e a filha, azinho azinho, recessiva. Eu tentei fazer aqui embaixo nesse esquema. Isso é claro para vocês? Beleza. Agora, olha esse heredograma aqui. No heredograma a seguir, os indivíduos 6, 12 e 16. Ó, 6. 6, 12 e 16. Apresenta um tipo de surdez hereditária com herança autossômica recessiva. Ele já falou que esses caras são recessivos. Valeu. Indique os indivíduos seguramente heterozigóticos e justifique sua resposta. Quem nesse heredograma seguramente é heterozigoto? Anthony, não é só um 2 e 7, não. Pela primeira vez você errou, hein, Anthony? Vocês conseguem entender que quem não é heterozigoto é dominante? No caso, o 1 é azão, o 2 é azão, o 3 é azão. Todos esses que não são pintados são azão. Ó. Todos esses que não são pintados são azão. Eles são dominantes. Agora a pergunta é quem é azão, azão? Porque lembra que quem é azão pode ser azão, azão ou azão, azinho. Então agora eu descobri quem é cada qual aqui. Observa o casal 1 e 2. Tá vendo que eles tiveram o filho 6, azinho, azinho? Significa que um azinho veio do pai e um azinho veio da mãe. Então, esses daqui, ó, são heterozigóticos. Ponto. Agora, vou analisar a menina 5. A menina 5, nós vamos dizer na genética que ela é A traço. Não tem como saber se ela é azão, azão, nem azão, azinho. Por quê? Do cruzamento desses dois caras, ela herdou o azão do pai, por exemplo. Né? Esse azão aqui veio do pai. Da mãe, ela pode ter recebido esse outro azão ou o azinho. Não tem como saber o que ela recebeu da mãe.
Então, ela é A traço. Beleza? Vamos analisar esse indivíduo 7. Você está vendo que 6 casou com 7 e eles tiveram a filha 12, o filho 12. 12 não é Azão, Azão? Então, um Azão veio do pai e o outro Azão veio da mãe. Então, ó, 7 também é heterozigoto. Agora, olha os pais deles, o 3 e o 4. Eu não tenho como saber de quem é o Azão e de quem é o Azinho. Esse Azinho veio ou do pai ou veio da mãe, fato. Mas eu não tenho como saber. Então, vou falar que os dois são a traço. Bem como 8 e 9. Não tem como saber. Agora, onde o Anthony errou? Olha os filhos do casal 6 e 7. Todos os filhos Azão receberam o Azão da mãe. O pai deu o que para esse monte de filho? Azinho. Então, todos aqui, ó, são heterozigóticos. Então, qual seria a resposta? Quem com certeza é heterozigótico? 1, 2, 7, tá vendo? E os filhos? 10, 11, 13, 14 e 15. É 15 e 14. Entenderam? Alguma dúvida nesse exercício? Não. Gente, essa canetinha vermelha é top, não é para escrever? Minha caneta é top. Tá pro próximo. A herança da cor do olho da espécie humana geralmente é representada simplificadamente como um par de alelos, Azão, que é dominante para a cor castanho, e o Azinho para a cor azul. Baseando-se nessa explicação, analise as afirmações abaixo, proferidas por casais em relação à cor dos olhos de seu bebê, verificando se elas têm fundamento. Justifique sua resposta. Eu gosto desse exercício. Afirmação de um casal de olho azul. Nosso bebê poderá ter olho castanho, porque seus avós têm olho castanho. Tem ou não tem fundamento isso? Um casal de olho azul pode ter um filho de olho castanho? Tem ou não fundamento? Só a Vitória? Não. Por que que não pode? Se os dois pais... Exatamente, Anthony. Se os dois pais são recessivos, eles têm o olho azul, todos eles, todos os filhos, só vão receber olho azul. Então, o casal de olho azul tem 100% de chance de ter um filho de olho azul. Agora, cuidado com a letra B. Um casal de olho castanho diz: nosso bebê poderá ter olho azul, porque o avô paterno tem olho azul. Tem fundamento? Lembra que o exercício quer saber o seguinte: tem fundamento? Letra B. Tem, claro que tem. Tem sim. Tem todo o fundamento. Agora, vamos lembrar da aula semana passada, de sexta-feira. Quem é que passa as características para o filho? São os pais. Não é o avô paterno.
Cuidado com essa crendice da roça. Ó, o avô paterno tem olho azul. Aí nasceu uma criança de olho azul. Beleza. A criança nasceu de olho azul. Quem é que deu olho azul para essa criança? Veio um azinho do pai e um azinho da mãe. Agora, o azinho do pai veio do avô. Tudo bem. Agora, a mãe também tinha um azinho que veio de alguém da família dela, que a gente não sabe quem é. Vocês só têm que lembrar que a característica é do pai e da mãe. Ninguém herda nada do avô. Dúvidas? Deixa eu fechar o portão aqui. Dúvidas? Fala, Anthony. Anthony, sim. Na verdade, o exercício ele mandou simplificar. Eu preciso de 6 genes para determinar a cor do olho e é quantitativo. Isso que ele fez aqui, lá em cima, ele até falou de uma forma simplificada. O olho ele é quantitativo, são 6 genes, não é nem 4. São 6 genes, tá? Isso aqui é bem simplificado. Dúvidas? Ô, professor, nesse caso, a mulher poderia ser azão-azão? Você fala aqui nessa situação? Isso. Não, porque se a mulher fosse azão-azão, o filho, obrigatoriamente, ia ser heterozigoto. Para o filho nascer azinho-azinho, um azinho tem que vir da mãe e um azinho do pai. Sim, mas ela pode ter olho castanho e ser azão-azão, ou não? Sim, mas aí como que ele ia ter o filho azinho-azinho? Então, aí, uma... no caso, a afirmação estaria errada. Ah, você tá supondo... É. Mas ela não disse que ela perguntou, ó, nosso bebê poderá ter olho azul? Pode, desde que a mãe e o pai sejam heterozigóticos, entendeu? Se a mãe for azão-azão, não vai poder. Mas a pergunta é se pode ter olho azul. O casal quer saber. Um casal de olho castanho pode ter um filho de olho azul. Pode. É possível. Entendeu? É uma possibilidade nossa aqui. Entendi. Dúvidas? Próximo. O padrão de herança de uma doença que se suspeita ser recessiva ou ligada ao sexo foi analisado em 3 famílias, como representado no heredograma. Qual o tipo de herança da doença? Eu não vou entrar por menores. Eu não vou entrar por menores na questão do ligado ao sexo. Eu prefiro dar isso na aula, porque é mais difícil um pouquinho. Tá? Então, vamos ficar só no recessivo ou dominante. Porque é o que eu nem caio. Qual dessas famílias me permite saber se é dominante ou recessiva? Ó, Anthony já acertou que é recessiva. Família 3, tá errado, Anthony. Anthony errou. Ó! Oh! Natália, por causa de que família? É recessiva. Dois. Muito bom, Natália. Aqui, ó. Toda resposta está nessa família. Isso aqui é uma coisa que, se vocês entenderem isso, porra, vocês vão matar o heredograma. Dá uma olhada aqui na família 1.
Vocês estão vendo que no primeiro heredograma que eu fiz, eu falei que vocês têm que olhar se o pai é igual, se os pais iguais, um filho diferente. Vocês estão vendo que na família 1, os pais não são iguais, os pais são diferentes um do outro, um é normal e um é afetado. O que, que isso na genética significa? É inconclusivo. Não tem como saber. Sabe por quê? Ó, eu vou supor, estou supondo na minha cabeça que a característica seja dominante. Recessiva, desculpa. Ó, então esse é azinho, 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 azinho. Né? Esse aqui, azão. Esse aqui, azão. Esse aqui, azão. Como esse casal teve os filhos afetados, ele é heterozigoto. Como esses dois têm a mãe afetada, são heterozigóticas. Vocês estão vendo que deu certinho o heredograma? Beleza. Agora eu vou fazer o inverso. Eu vou falar que a característica é dominante. Ó, agora eu vou falar que a característica é dominante. A característica dominante, quem não tem a característica agora é recessivo. Os branquinhos são os recessivos. Beleza. Essa mãe teve o filho azinho, azinho. Então ela é heterozigota. E esses dois de baixo são dominantes. O pai é azinho, azinho. Eles são héteros. Vocês estão vendo que na família 1, se eu falar que é dominante, passa. Se eu falar que é recessivo, passa também. Então é inconclusivo. Essa família 1 não serve para nada para mim. Da mesma forma, Anthony, aqui na família 3. Se eu falar que a característica é azão, azão, todos os filhos são azão, azão. Se eu falar que ela é azinho, azinho, todos os filhos são azinho, azinho. Ou seja, inconclusivo. Não serve para nada. Agora, a família 2, não. A família 2 tem aquele esquema de você ter pais iguais, ou os pais não têm a característica, e o filho ser diferente. Então, obrigatoriamente, os pais são heterozigóticos e o filho recessivo. Só pegando na lógica dos outros dois, para vocês entenderem, se eu fizesse o inverso, falasse que a característica é recessiva, azinho, azinho, quem não tem a característica... Desculpa. Se eu fizesse o inverso, falasse que a característica é dominante, os pais deveriam ser azinho, azinho, porque eles não têm a característica. Se os pais são azinho, azinho, não teria como eu ter um filho azão. Azinho, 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 não sai azão, tá vendo? Então, isso aqui, ó, é impossível na genética. A única forma correta é os pais serem héteros e o filho recessivo. Por isso que eu sei que a característica é recessiva, graças à família 2. Aí ele continua. Suponha que a mulher 3, família 1, ó, essa mulher aqui, ó, case-se com o homem 4, da família 3. Qual a probabilidade de nascer uma criança doente? Eu já sei que é recessivo. Eu já sei que é recessivo. Se é recessivo, essa mulher aqui, ó, azinho, azinho, e o 3, a mulher 3, azão, porque ela não é doente, azinho. Anthony, erra, Phil, para. Se a característica recessiva, o homem 4, azinho, azinho. Então, cruzamento de azão, azinho, com azinho, azinho. Que dá azinhozinho, azãozinho, azinhozinho. Qual é a chance, então, de nascer doente? 50%. Isso aí, Natália. Parabéns. O Anthony também falou meio. Dúvidas nesse exercício? Dúvidas nesse exercício? Ok, Vitória. Vamos para o 5. Os
cladogramas ABC tem três famílias diferentes. Círculo são mulheres, quadrado homem. Quem é escuro é afetado e quem não é, não é. Identifique os heredogramas que são compatíveis. Presta atenção nessa palavra, ó. Ó. Cuidado com essa palavra. Que são compatíveis com uma herança autossômica recessiva. Justifique sua resposta para cada família. Eu quero só quem é recessivo e quem é compatível. Compatível não significa que obrigatoriamente é. Compatível é que é possível de ser. Então, vamos ver a A. Lembra que eu falei, ó, dos pais iguais? Filho diferente? Então, com certeza, esse casal é heterozigoto e o cara é azinhozinho. E esses, abraço. Então, se ele quer quem é recessivo, o A recessivo. Show de bola. Recessivo. Agora, olha o B. O B é o inverso. Você está vendo que agora os dois pais são afetados? Os filhos não têm a característica? Mesma coisa. Os pais são heterozigóticos. Os filhos, azinhozinho, ó, igual do lado. Está vendo que os pais aqui eram heterozigóticos e o filho azinhozinho. Mesma coisa. Ó, os pais são heterozigóticos o filho azinhozinho. A única diferença é que a característica B não é recessiva. É uma característica dominante. Geralmente o aluno sempre acha que é recessivo aqui, é dominante, ó. Porque os pais são afetados. Agora e C? C, eu não tenho pais iguais. Lembra no exercício anterior que eu falei para vocês que quando não tem pai igual é inconclusivo, pode ser tanto um quanto o outro? Se eu falar que a característica é recessiva, dá certo, ó. E se eu falar que a característica é dominante, dá certo também. Ela é inconclusiva, ela pode ser os dois. Só que o exercício me pergunta quem é compatível. Se o exercício me perguntou quem é compatível, a C é compatível. Como a C pode ser os dois, ela também pode ser recessiva. Então, a resposta seria A, com certeza, e C, por ser compatível. Entenderam? Entenderam? Apresentar o um membro da família para vocês. Olá, filho. Dá tchau para os aluninhos do papai. Olha o tamanho do gato. Dá tchau para eles. É, meu gato cinza. Quatro e vinte, tá aí? E ó, ele só tá perdido. Vamos pro próximo. Anthony. E agora? Desafio, Anthony. Alguns centros de pesquisa na Inglaterra estão realizando um programa de triagem populacional para detectar a fibrose cística, uma doença autossômica recessiva grave, particularmente comum em caucasianos. Cada pessoa na qual o alelo recessivo é detectado recebe orientação a respeito do risco. Um inglês heterozigoto com essa característica é casado com uma mulher normal. Então, ó, vou riscar aqui. Um inglês heterozigoto para essa característica é casado com uma mulher normal. Filha de pais normais. Cujo irmão morreu na infância, morreu
de fibrose cística, então é recessivo. Qual a probabilidade desse casal ter uma criança de qualquer sexo com fibrose cística? Nível entra. E agora? Qual a probabilidade desse casal ter uma criança de fibrose cística? Não, Alícia, não é 25%. Um terço, Anthony. Você consegue explicar isso? Consegue explicar? Sim, Vitória, é fácil. Olha só, quando a gente fala em exercícios de eretograma, a principal, a coisa mais difícil de entender é exatamente um exercício desse, que é o que o Anthony lhe perguntou. Qual a probabilidade da mulher ser azãozinho? Sabe por quê? Se o menino que morreu, esse, azinho, significa que os dois pais são héteros. Entende o que eu vou fazer aqui agora? Não se embola. Eu vou pegar o cruzamento desses pais, ó, dos avós. Vou fazer dos avós. Ó, o avô e a avó. Vê se vocês entendem onde eu entro e erro. Ponto. O cruzamento dos dois. A filha, que é essa daqui, ela não é doente. Ela não tem fibrose cística. Não é isso? O exercício falou. Se ela não tem fibrose cística, ela não é azinho. Anthony, aqui que é seu erro. Ela é um desses três. Só que para essa mulher casar com esse cara e ter uma menina de azinho, eu preciso que ela seja azãozinho. Eu preciso que ela seja, mas ela não é. Qual é a probabilidade dessa mulher ser azãozinho? Volta aqui no cálculo dos pais dela. Qual a chance dela ser o azãozinho? Qual o esquema que eu fiz aqui, ó? Qual a chance dela ser azãozinho? Não é 50%, porque ela não é azinhozinho, ó. Azinhozinho ela não é. Qual a chance? Olha aqui, ó, gente. Qual a chance dela ser azãozinho? Exatamente, Isabela. Dois terços da mãe ser azãozinho. Duas, três. Agora eu tô considerando a mãe azãozinho. E agora eu vou pegar o pai e a mãe... E vou cruzar os dois. Cruzando os dois. Pai e mãe. Qual a chance agora do filho ser azinho? Uma em quatro. Quanto que dá isso? Corta, 1/6. Gente, o Anthony hoje não tá legal, não tá normal, você percebeu? Já errou 3 vezes. A resposta seria 1/6. Isso é a coisa mais, assim, enjoadinha de genética, mas depois que você entender, não é tão complicado, não. Ô, Anthony, o que é isso? Só tô te gastando.
Pessoal, dúvida desse exercício? Professor, fala aí. Uma curiosidade assim. Então, sempre que o pai e a mãe tiverem olhos, olhos claros, o filho também vai ter olho claro? Exatamente. Sempre, sempre, sem nenhuma exceção. Sem exceção. Mas olho claro, olho azul, tá? Tá bom. Dúvidas? Edinho, miopia é recessiva? Miopia é recessivo. Pai míope, mãe míope, filho míope. Dúvidas? Menino, sabe como que eu acho que vai render mais? Essa lista de exercícios tem 30 exercícios. Se vocês fizerem os exercícios, eu acho mais fácil sexta-feira eu tirar dúvida deles. Pode ser? Pode ser? Pode. Agora, vamos lá de novo. Eu vou sair daqui da lista de exercícios, tá? Agora vem a pergunta básica. Como eu envio essa lista para vocês? Que eu ainda não achei aqui. Será que se eu só empurrar para cá? Não vem, não. Vai! Ah, garoto! Olha só. Tá vendo que eu enviei a lista aqui para vocês? Viram aqui do lado? Todo mundo recebeu? Essa lista tem 30 exercícios. No final dela, já tem gabarito. Então, o que que vai acontecer? Eu vou começar a trabalhar assim com vocês, mandar o exercício gabaritado. Vocês vão tentar fazer. Sexta-feira, na live, eu vou passando eles rapidinho. E aí, vocês já vão me apontar as dúvidas, que eu acho que aí é mais fácil, rende melhor para todo mundo. Pode ser? Show? Então, ó, por hoje é isso. Façam esses exercícios. Eu fiz 6, faltam 24. Façam e sexta-feira a gente encerra eles. Edinho, manda no grupo também os exercícios. Posso, vou postar agora lá no WhatsApp. Tá bom. Tá, gente. Boa noite pra vocês.